Fala gurizada, tranquilo? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu venho trazer pra você uma dica pra Gol Bola e serve pra muito carro também, que é o que? Barulho nos freios. Você tá andando, tá fazendo barulho no freio, e você pisou, aumenta o barulho no freio, tá? A gente vai pra alguns fatores que fazem isso acontecer, tá? E, consequentemente, o que vai exigir para cada caso, tá? Só lembrando você que o canal é patrocinado pela CDV Vinecar, desmanche automotivo lá no Rio Grande do Sul, tá credenciado pelo Detran, faz envio para todo o Brasil. Então vai aqui na descrição que tem o contato deles, entre em contato com eles, fala que veio aqui pelo canal, com certeza ele tem a peça que precisa pro teu Gol Bola ou para qualquer outro carro, tá? CDV Vinecar, contato na descrição, tá? Então vamos lá, a primeira coisa que tem que fazer, quando a gente identificar que tem barulhos, tá? Que a gente acha que é do freio, e quando pisa, aumenta, tá? A gente tem que levar em consideração o quê? Da onde vem o barulho. Porque assim, a gente consegue perceber se ele vem da parte dianteira ou traseira. A gente tem que tentar identificar primeiro aí, tá? Se tá fazendo barulho, vamos dizer assim, quando você percebeu, tá andando, tá fazendo barulho nas rodas sem acionar o freio, então assim, é como se fosse algo raspando, tá? Você tem duas possibilidades. A primeira é quase nula, tá? Que seria o quê? Uma roda torta, uma roda empenada, ela tá raspando em algum lugar. Mas isso é nulo, vamos dizer assim. Isso é nulo porque é difícil acontecer isso, tá? Pode ser que aconteça, você pega um buraco, uma cratera gigante, mas casos excepcionais, tá? Agora, tirando essa, descartando, mas só falar que ela pode ser uma das hipóteses, tá? Mas agora, a mais provável, quando começa a acontecer esses problemas de barulho, quando você pisa no freio e ele faz o barulho, é um sintoma que é característico de um problema. Agora, quando o carro no movimentar já está fazendo barulho, porém quando pisa faz mais o barulho, aí tem uma característica que é clara. Na maioria dos casos, tá? É rolamento de roda, tá? Na maioria dos casos. Porque se o carro está em rolagem sem acionamento dos freios, com certeza o que está pegando... O que tá fazendo barulho, que tá roncando, na verdade, é os rolamentos. Agora tem que identificar da onde tá vindo o barulho. Se é do rolamento, se é na parte dianteira ou traseira do carro, tá? Se for dianteira, você vai ter que trocar o rolamento do cubo de roda, tá? Senão você tem que trocar aqui o rolamento da roda traseira, tá? O rolamento da roda dianteira é um pouco mais caro que o rolamento da roda traseira, tá? Ambos dá pra você fazer em casa também, tá? Dá pra fazer em casa. É que assim, o rolamento ali, geralmente, ele bate para tirar, só que ele é colocado na prensa para não estourar, tá? O traseiro dá para você colocar só por encaixe, tá? É mais simples trocar o traseiro do que o dianteiro. O dianteiro requer realmente ali uma prensa para fazer um serviço profissional, tá? Então tem que levar para trocar. Então assim, tá em rolagem, sem usar o freio e tá roncando, tá fazendo barulho, é rolamento, tá? A maioria dos casos é rolamento. Tem que verificar se na área com câmbio, tudo. Mas na maioria dos casos, desengata o carro pra ver. Mas na maioria dos casos é rolamento de roda, tá? Tanto dianteiro como traseiro. Agora falta identificar aí qual que é. Sempre quando trocar um, troque o par. Ah, tá roncando o da esquerda. Se tá roncando da esquerda, consequentemente logo vai roncar também o da direita, tá? Então troque o par, tá? Se for trocar o da frente, troque os dois. Se for trocar um traseiro, troque os dois, tá? Agora, se você quer acompanhar a próxima dica, clica aqui embaixo onde está escrito inscrever-se, que eu vou trazer muito conteúdo para você e você vai acompanhar a próxima dica que com certeza vai te ajudar e pode ser o teu problema. Então clica aqui em se inscrever-se, que vai ser muito rápido e vai te ajudar muito se você fizer isso, tá? Então, vamos lá. Outra hipótese ocasionando isso pode ser o quê? Você tá em rolagem, tá? Mas e já tá com algum barulho, porém quando você pisa no freio, se intensifica, tá? Isso pode ser um problema, a gente pode ter assim, ou a sapata tá zoada, a sapata de freio, essa parte de freio pode estar zoada, tá? Ou, né, a parte de disco e, disco e pastilha. Você pode ter um disco empenado, tá? Ah, Rafael, como é que empena disco? O disco ele vai empenar pelo simples fato, às vezes você tá usando o freio, o freio esquenta, é normal, o freio esquenta. Às vezes você segurou por muito tempo, ele esquenta. Aí você passa numa abençoada poça d'água. Você passa numa poça d'água, a água voa no disco e ele tá quente, é muito quente a temperatura que ele fica. E eu não digo que você passou na primeira poça, acontece isso. Mas ele acaba, às vezes, dependendo da temperatura, dependendo como tá o estado dele, se ele já tá muito fino, se não tá, ele acaba empenando, tá? Então você vai estar andando, ele vai estar pegando na pastilha e vai fazer barulho. E conforme você pisa no freio, vai intensificar o barulho. Porque a gente tem um gap ali, que seria uma distância entre a pastilha o disco, e você vai diminuir quando você pisar. Então assim, o disco vai querer fazer isso, ó.
vai fazer isso aqui na pastilha, só que você vai estar pressionando, então vai ser contra forças, então vai acabar fazendo barulho em algum lugar. Provavelmente quem sofre mais é a pinça de freio, tá? Porque o disco, como ele é sólido, é algo muito mais sólido, tudo bem que a parte hidráulica tem força, mas como é muito mais sólido, ele acaba fazendo barulho, tá? Então assim, das duas uma, se tá roncando somente quando você tá rolando, pisou no freio, não faz barulho, se aconteceu isso, é quase certeza que é rolamento de roda, tá? Então tem que ficar atento, rolamento de roda e freio, tá? Na parte do burrinho vai ser mais difícil acontecer isso, tá? A parte traseira, se for freio, tá? Pode acontecer, mas é muito mais difícil, é muito mais fácil acontecer isso na parte do freio dianteiro, tá? Então assim, você tem duas hipóteses, ou rolamento de roda, tanto dianteiro como traseiro. Primeiro identifique da onde vem o problema, tá? Ou então os freios, tá? Questão de, pode ser um disco empenado, pode ser uma pastilha gasta, principalmente se é quando você pisa no freio, aí pode ser realmente uma pastilha gasta, porque às vezes tá pegando direto o suporte, o aro da pastilha direto no disco de freio, e acaba isso com o disco de freio, tá? Porque vai acabar riscando, vai acabar acontecendo muita coisa, tá? Então assim, olha, tá? Principalmente começou a fazer barulho, roda é uma coisa muito importante, é segurança. Então começou a fazer barulho, começou a roncar, olha porque você pode ter um problema, tá? O problema material é o de menos, o problema é quando afeta a segurança, tá? Então tem que ficar atento, tem que ficar muito atento, tá? Então eu convido você a olhar se tá legal o freio, leva no lugar de freio, que provavelmente eles também já vê rolamento, dependendo do lugar, do auto center, né? Dá uma olhada nos freios, porque é muito mais importante que você imagina, tá? Com certeza você vai descobrir seu problema. Geralmente ou é rolamento ou é parte de freio, tá? Então olha isso aí pra você não ter problema com o teu carro, beleza? Então esse é o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado dessa dica aqui. Eu vi que perguntaram aí com esses barulhos na roda, pisou no freio, faz mais barulhos, tá? Um dos problemas das causas são isso, então fique atento pra você não ficar na mão, não acontecer um acidente, porque é muito importante. Beleza? Então esse é o vídeo de hoje, eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, clica na bolinha aqui do lado e se inscreve no canal, porque eu vou trazer muito mais dica automotiva, muito mais conteúdo que com certeza você vai gostar e com certeza pode ajudar. Então se inscreve pra você não perder esse conteúdo, beleza? Então esse é o vídeo de hoje, te encontrar no próximo vídeo. Até o próximo vídeo, falou e fui!